Fala galera, acredito nos seus sonhos, não sonhos por sonhar, né? Objetivos claros, né? Com metas pré-definidas, estabelecidas aos poucos, você conseguir chegar a ter prosperidade, né? Se você não consegue sozinho, gente, busca um mentor, busca alguém que possa te auxiliar nisso aí. No Brasil, nós temos uma crença de que vai estar pagando algo para alguém, principalmente para os mentores, quem trabalha com desenvolvimento humano. Ah não, vendedor de curso e tal, e aí só está levando meu dinheiro, não vou fazer nada. Gente, a mentalidade ela tem que funcionar de uma forma diferente. Você tem que pensar de uma forma diferente para que você consiga prosperar, né? Se você ficar sempre naquele cursinho lá, ou então na faculdade, para depois investir 20 mil reais para você ganhar nada lá na frente e rodar de Uber. Calma, mas tem solução, beleza? Empreendedorismo, vendas e várias outras questões. Eu vou estar sempre mandando vídeos aqui ajudando você. Eu também estou trabalhando com desenvolvimento humano já há um bom tempo. Tenho me especializado e vou cada vez me especializar mais e transbordar com vocês aqui. Tá bom? Então manda esse vídeo para as pessoas aí, para os seus amigos. Segue lá o Roger Fan, que ele vai estar dando sempre dicas bacanas para vocês aqui. Beleza? Valeu, galera. Tamo junto.